Fala, meus amigos, tudo bem com vocês aí? Espero que sim. Deu uma sumidinha do canal aí, alguns imprevistos aqui, mas aos poucos aí a gente vai começar a voltar de novo a postar os vídeos aí, tá? A gente recebeu hoje aqui essa CRV, um grande amigo nosso aí, e ele aí andou reclamando que na hora que ele dá partida, tá dando um estouro, tá? No princípio ele me passou todas essas informações pelo telefone, e hoje ele trouxe o carro aqui. Aparentemente, quando eu ouvi as informações que ele me passou pelo telefone, eu suspeitei desse estouro ser vela, combustível ruim, bico, etc, né? Parte ali de injeção, tá? Mas aí, para nossa surpresa, a gente acabou tomando outro rumo depois que teve o carro em mãos aqui, tá? Eu vou pedir pro meu filho dar partida no carro aqui agora. E agora ele não vai fazer o barulho, tá? Porque a gente colocou um calço aqui, ó. O problema aqui, gente, já vou até antecipar que eu não gosto de enrolação. O problema aqui tá nesse coxinho aqui do câmbio, ó. Tá? Então quando dá a partida, ele bate ali e dá um estouro. Dá um barulho meio que de um estouro. Tá? E a gente fez o que aqui pra sanar o barulho? A gente calçou aqui embaixo com o macaco, bem no câmbio. Tá? A gente calçou aqui no câmbio, ó, e o barulho parou. Ou seja, forçou o coxinho lá em cima e acabou sanando o barulho aí. Tá? A gente vai dar partida agora com ele aqui no lugar. E depois a gente vai tirar ele e vai dar partida pra vocês perceberem aí qual que era o barulho. Dá partida aí, filho. Não, agora não faz o barulho. Desliga e dá partida de novo. Pode parar. Agora eu vou tirar o calço lá e vou dar partida pra vocês verem. Agora a gente acabou de tirar o calço aqui, ó. Tá sem o calço tá aqui do lado, tá? Que é o macaquinho que vem no carro mesmo, tá? Agora a gente vai dar partida sem ele aqui, ó. Vocês vão notar o barulho aí. Dá partida, filho. De novo. De novo. Desliga. Espera um pouquinho. Vira a chave. Deixa o painel acender um pouquinho. Ó, vocês vão notar que ele vai fazer tipo um estouro, ó. Batendo ferro com ferro. Dá a partida. De novo. Dá pra pegar no vídeo aí, tá? Ou seja, problema aqui, pessoal, o coxinho do câmbio, tá? Trocar aí vai ficar zerado. Quando eu fizer a troca aí, eu faço outro vídeo pra vocês aí ver também, beleza? Valeu, mais um videozinho novo no canal aí. Não esqueça de dar seu like, deixa um comentário aí. Qualquer dúvida, estamos à disposição. Pra quem não me conhece também, trabalho aqui na Honda há 7 anos, tá? E estamos iniciando essa nova jornada aí, postando os vídeos aí pra ajudar a galera também. Deixa de dar seu like aí que ajuda bastante o canal. Valeu!